A organização ambientalista Sea Shepherd lança imagens de uma colisão de um baleeiro japonês com um dos seus navios, o Bob Barker. Os elementos desta organização não-governamental acusam também os japoneses de tentarem sabotar com cabos de aço e cordas as hélices dos seus navios. Kelly Higgins, membro da tripulação do Bob Barker, explica o incidente que levou ao embate. Pouco depois da meia-noite, os três baleeiros da frota japonesa começaram a circundar o Bob Barker e o Steve Irwin. Estavam a tentar ultrapassar as nossas embarcações, às vezes a 3 ou 5 metros de distância da nossa proa. Os japoneses contam a história de outra maneira e acusam o grupo de, desde sábado, largar no mar pequenas embarcações com o objetivo de bloquear a navegação da sua frota. A luta da Sea Shepherd contra os baleeiros japoneses é antiga. A sua frota realiza uma campanha anual contra estas embarcações na Antártida que desde 1987 alegam fins científicos para a caça à baleia. Os ativistas desta organização norte-americana têm seguido a frota baleeira japonesa na Antártida para tentarem interferir na caça à baleia.